Okay, this time we took care of the business we came to this town for. Since we don't have Slater, we got ourselves a different driver. But, Jean-Paul, you handle the hit, and I'll handle the backup. When do we go? Tomorrow night, on the steps of the Chinese Theater. I want to know, does this mean the hit in New York is lined up? This means we take out Bill Maddox. Then we wait for the signal and, yes, my friend, then you can start shining up those silver slugs with a famous name on them. Okay, thank you, gentlemen. Oh, one last thing, gentlemen. Don't let me down. Oi pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Noturno e no vídeo de hoje estamos aqui de volta com Driver 1. Vamos aqui para a próxima missão em Los Angeles. O golpe em Maddox. Bom pessoal, nessa missão de hoje nós temos que pegar... Opa, tá indo para trás aqui. Maldito, deixa eu aproveitar e olhar no mapa aqui. Tá dentro de uma garagem lá o ponto, né? Então, nós temos que pegar os assassinos que estão naquele estacionamento lá em Beverly Hills. E em seguida ir até um teatro chinês, Grauman, que chama esse teatro aí, para realizar um crime. Que é para matar esse Maddox. Então, vamos lá no estacionamento buscar esses... Deixa eu ver esse volume aqui. Vou colocar 90 aqui. Vamos lá buscar esses assassinos para realizar esse crime, né? Chovendo aqui em Los Angeles. Ah, adiantou nada. Vamos lá buscar esses assassinos. Olhar aqui. Só porque eu derrubei um cone, a polícia veio atrás. Ah, te catar. Passar aqui no meio. De... Ah, já sumiu. Lawson. Vamos lá. Ó, agora até que enfim, eu pensei que não ia desaparecer. Vamos virar aqui. Ó, quase que eu perdi o controle do carro. Próxima aqui à direita. Vamos lá buscar esses assassinos. Opa, polícia ali logo à frente, mas meu caminho é outro. 45 segundos para chegar até lá. Será que vai dar tempo? Gastei uns segundinhos lá errando o caminho, como sempre. Toda vez que vai iniciar uma missão que eu tô virado ao contrário, eu não presto atenção e vou reto. E o negócio é que a gente tem que subir ainda dentro lá dessa garagem para pegar os assassinos com 20 segundos. Será possível isso? Tem que virar na próxima ainda. Aqui, vai Noturno! Vai! Aqui é a entrada. Temos que subir 10, 20 segundos. Ai, vai, vai. Ixi, 15 segundos eu acho que é impossível. Ai, Noturno. 10, 9, 8, 7, 6. Ai, slow down. Ufa. Ó, os assassinos aí. Esses B10. Agora nós vamos lá pro teatro chinês, como vocês estão vendo aí. Vamos lá realizar um crimezinho, né? Au! Já tem polícia ali. Eita! Eu vou ter que enfrentar ela. Tchau!
Nossa, mas eu sou um bom motorista, né? Sou muito dirigidor. Dirigidor, isso aí. Posso ir reto toda a vida. 1 minuto e 40 segundos. Posso tocar o pé aqui. Pisar a fundo. Ixi, a polícia tá chegando perto. Vou ter que fazer umas táticas aqui, né? Não, já rodou. Não, ainda não. Ainda não. Deixa eu enfiar aqui. Tomar aqui eu não bata. Ixi, mas. Chegando mais perto. Ué, essa avenida aqui não tá muito movimentada, aí. Tô estranhando isso. Vai, polícia, olha lá. Tanto que ela é São Barbeira. Agora essa. Pensei que ela ia rodar. Rodou. Rodou não? No mapa ali ia tá perto de mim. Ixi, e tá. Nossa, eu pensei que eu ia bater. Ela que bateu. Deixa eu olhar aqui no mapa que eu acho que eu tô chegando onde que eu tenho que virar ainda. É, já posso virar nessa já. Já posso virar nessa. Já posso virar nessa aqui, porque tá chegando o destino ali. Ai! Eu dei uma bimbinha no carro. Ixi, agora duas polícias lá atrás. Vai, polícia, se for. Ah! Pelo menos uma rodou. Agora é essa. Olha só. Tem uns que girar aqui. Ouch! Vai noturno! Vai noturno! 36 segundos! Ai, sai! Sai! Nossa senhora, será que eu posso chegar com polícia? Ih, eu acho que eu vou dançar, hein? Vai falar que não pode chegar com polícia. Ou será que pode? Vai noturno. Ah, deu. Yes! Vamos dar um continue aqui. Vamos ver. Deve ser uma cutscene. E esse é o Maddox. Pei! Headshot. Olha, silenciador ainda. Tchau. Go, go, go! Bom, pessoal, esse vídeo vai ficando por aqui. Opa! Fail, vai ficando nada. Nós temos que. Pensei que tinha acabado. Ai, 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 fail. Bom, nós temos que fugir com esses bandidos aqui. Esse que me fez pagar esse mico aqui agora. Nós temos que levar esses bandidos para um local seguro que é lá embaixo no mapa. Feio, feio, feio. Pensei que tivesse acabado a missão, mas não. Ainda temos que levar esses bandidos aí. Ah. Desculpem pelo feio, pessoal. Pensei que tinha acabado a missão, mas não. Tem que pegar a direita, né? Tô perdido aqui. Olha só! Que sapeca! Vai, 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 bate aí! Nossa, mas quando tá chovendo, a pista fica muito escorregadia. Eita! Tá na cola! Ai, ai! Nossa! Que maldita! Eu nem tô prestando atenção no mapa, por isso que eu assustei. Vai, sua sapeca! Ixi, e agora, hein? Onde que eu vou? Direito novamente. Tá bom, vou sumir com a polícia, vou perdê-las. Ixi, já vem outra polícia ali, ó. Vai, noturno! Ai! Não! Ai! Ai, só aqui no meio da árvore.
Isso. Ai. Não, sai daí. Tia, agora o... Temos que pegar a via essa aqui. Não! Dá ré noturno. Rápido. Vai! Vira! Vai! Nossa! Três polícias. Vai, noturno. Cadê os carros aqui? Pra mim fazer uns zigue-zague aqui. Vai, noturno, vai! Meu Deus! Vai, noturno, vai! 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 Isso! Yeah! Eu sou B10, sou B10. Tá bom. Ai! Corre, noturno! Ixi, vem uma lá de frente. Ixi, uma barreira. Ixi. Foge, noturno! Olha o meu sangue! Foge! Ela tá vindo atrás! Não, tá ou não? Não! Ela tá atrás ainda, noturno! Foge! Ela tá atrás! Não, eu tô morrendo! Não morre, noturno! Cadê ela? Não! Ai! Quase que eu bati! Não! Sai, maldita! Sai! Caramba! Eu vou morrer! O meu carro vai ser destruído! Só que ela não vai... Nossa, mas que polícia sapeca! Aí! Sai! Ai! Sai! Ai! Ai, noturno! Ai! Nossa, mas que sapeca! Vai! Ai, morri! Não! Que maldita! Nossa, velho! Que raiva! Pessoal, assim que eu estiver chegando lá, eu volto! Voltei, pessoal! Olha só a situação que eu cheguei! Que missão mais complicada é essa? Olha a situação! Ufa! Vamos lá entregar esses assassinos aqui. Acho que é aqui dentro. Até que enfim! Mission complete! Completed! Well done! Nossa, eu pensei que eu não ia conseguir. They knew we were coming. I'm sure of it. They were just sitting waiting for us. We were like 10 ducks in a shooting gallery. Quiet. Man, we got a rat. I said quiet. Yeah, you're straight, we got a rat. You think it's the driver? I don't remember asking you a thing. We got a rat for sure. You drove well tonight, Tanner. You got something you want to say to me? I drive well every night. I'll ask you one more time. If you got something to say, then you better say it. Slater. Slater's in a frisky. Slater. Taking heat. You better get real specific, real quick. It figures. Slater knew all about this. And so he sings a song to the police and saves himself some circuits on the exercise yard. No way. Slater, that don't lay right. You would never do that, right? The question is simple. Do you trust Slater? Ou do you trust Tanner? E vocês acreditam no Slater ou no Tanner? We finish up here and we move on to New York and wait for the signal.
Bom, pessoal, não fui eu que coloquei aqueles pi, é do próprio jogo. Pi, pi. Bom, pessoal, esse diálogo aí que aconteceu é o seguinte. Os bandidos pensou que foi o Tanner que chamou a polícia aí depois que aconteceu esse assassinato aí do Maddox, né? E o Tanner foi convenceu os assassinos aí, que é da família Castaldi, né? Que o Tanner participa aí dessa família. Convenceu que foi o Slater que avisou aí a polícia, né? De San Francisco, que veio atrás de nós. Falando que foi o Slater que avisou, né? Desse assassinato aí. Que talvez ele tenha sido interrogado, né? E sob pressão, né? Ele foi e entregou nós aí. E todo mundo pensou que fosse eu que tinha entregado, né? Né? Entendeu? Bom, pessoal, esse vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Tiverem gostado, deixa um like, um favorito, que me ajuda bastante aí. E se você não for inscrito, se inscreva. Até a próxima. Um abraço. Falou. Fui!